flash of brilliance. A legend in his own mind. Ow! Ah, there it is. It looks like it's in Parkville. That's a town near the mountains north of here. Yes, but I can't pinpoint the exact location. The power signature was particularly hard to find. It must be well hidden and shielded. What's that all about? It's nothing. The plumbers are requesting an account of our progress. Don't let us stop you. Radio's right there. I must report in person. My contact is meeting me shortly at the underground entrance below. I cannot discuss important matters on an unencrypted channel. You should go to Parkville as quickly as possible. All three of you. If you split up and search, you'll have a better chance of finding the object quickly. Now, if you'll excuse me. Okay, here's our chance. You two stay here and see what you can find in the computer. I'll take care of this one on my own. E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10. Eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No episódio de hoje, nós vamos combater aí os DNA Aliens, né? A nossa nova fase. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Então vamos lá, né, galera? Já demonstrou aqui nos Xenóstos, né? Esses bichos são chatos, viu? Porque praticamente são eles, né? Que transformam a galera em DNA Alien e tudo. E falar em DNA Alien, galera, comente aí se vocês gostaram da temporada dos Soberanos, né? A parada lá dos DNA Alien, né? Vocês acharam criativo, interessante. Pelo menos eu achei, né? Tipo, transformar humanos em DNA Aliens, né? Tipo, alienígenas que os Soberanos podem controlar, né? E também que ajudou a explorar mais do Omnitrix, né? Que mostrou que o Omnitrix pode não só transformar o bem, mas pode também alterar o DNA de outros seres, né? Olha, o DNA Alien. Vamos lá, né, galera? Opa, ganhamos aqui um novo combo, né? Vamos logo estreá-lo, né? Porque vilão novo, né? Inimigo novo, combo novo, né? Vamos lá. Aqui o Fogo Fato Swampfire. Com você, cara. E galera, eu queria fazer uma pergunta pra vocês. Agora referente ao Ben 10 Reboot, né? Que Ben 10 Reboot é o que tá na onda aí, né? De Ben 10. É o único conteúdo que a gente tem de Ben 10, né? Atualmente. Então, qual alien que vocês gostariam... Opa, foi mal. Qual alien que vocês gostariam que retornasse no reboot? Porque vocês já, né, já retornou aí o G-Tray, né? O Arraia Jato. Ixi, vai ser difícil pra pegar isso. Meu Deus, muito difícil. Já retornou aí o Arraia Jato, né? Eu já fiz um vídeo e tal, explicando. Bom, galera, então... Qual alien que vocês gostariam que retornasse fora o Arraia Jato? Muita gente poderia comentar, ah, o besta, aquático, fantasmático, que é o que praticamente todo mundo quer, né? Porque esses aliens, né, são bem clássicos, né? Todo mundo queria que eles retornassem. Todo mundo queria que eles retornassem, mas eles nunca retornaram. É, e teve até aquelas concept arts, né? Na verdade... As conceitos, que é a mesma coisa, né? Na verdade, essas concept arts foram criadas, né, pelos próprios produtores, né, do Ben 10 Reboot. Então elas são meio que oficiais, são concept arts, mas não são fanarts, são oficiais, né? Então, muita gente ficou na vibe, nossa, eu acho que eles vão retornar, porque apareceu mais. É porque esse Omnitrix do Reboot, ele tem o DNA de todos os aliens do clássico, entendeu? E mais um combo aqui pro Arraia Jato, né? Vamos lá, legal, e tendo todos os DNA do original, né, da continuidade original, aí eles poderiam, né, fazer qualquer tipo de DNA aí de boa, né, mas qual alien que vocês mais acham que combina, né, com esse Ben 10 Reboot? Tipo, eu acho que os aliens cômicos, né, como por exemplo o Eden, ou o Fogo Fato. Não, o Fogo Fato não é cômico, né? É porque ele é chamativo, né? Ele é um alien bem chamativo. Mas não ele, e sim, por exemplo, o Glutão também é um alien cômico, né? E outros aliens populares, né? Como eu falei, o Fogo Fato, né? Mas, sei lá, o Friagem, né? Friagem popular também. Vamos ver aqui. Também poderia ter... O Nanomec, eu acho, né? Porque é um alien pequeno, né? A gente quase não tem alien pequeno, só tem um Massa Cinzenta. Ou quem sabe o Diabrete, né? O
Porque o Diablito é também um alien cômico, né? Aquele negócio de conserta, conserta, conserta. Né? E já que não tem o Massa Cinzenta e o Diablito tem poderes semelhantes ao Massa Cinzenta, né? Então daria muito certo. Então vamos lá, galera. Acabar com essa raça de DNAs, né? Bora friagem! Friagem azul, azul friagem. Parece um ninja ia tocar na malandragem. Isso foi a melhor música que eu já criei, né, nessa série, viu? Bora lá, galera. Tá na hora da ação, né? E aí, galera, tá meio chato ver esse negócio de DNA Alien, viu? Ele fica congelando. Agora não faz sentido, não. O friagem, né? É um alien de gelo, mas ele consegue ficar congelado. É muito sem lógica isso. Na própria série isso já aconteceu, né? No episódio do Mapa do Infinito. Quando eles vão lá pra McDuty, o friagem fica congelado. Mas sei lá, bicho, o cara é um alien de gelo. Mas sei lá, pra mim não faz sentido não ele ficar congelado, né? Mas não sei você, mas pra mim. Acho que não combina muito não. Ai ai. Bora lá, raia-jato. Derrotar esses caras na velocidade da luz. Então rendam-se agora ou preparem-se para lutar. Bom, galera, e como vocês já viram aí no meu canal, né? Esse combo aqui é top. Legal. Opa, novo combo aí. Uma friagem. Sim, como vocês viram aí no meu canal, eu vou mudar, né? Não, eu não vou mudar, eu vou adicionar mais tempo pro meu canal. Tipo, esse vídeo aqui, né? Tá sendo de Ben 10, é claro, a gameplay, porque eu tenho que fazer, né? Eu já comecei, tem que terminar. Mas assim, eu vou começar também a fazer outros tipos de. Nossa, gostei. Vou fazer agora novos tipos de conteúdo também, né? Como eles vão trazer Pokémon, né? Eu tava querendo fazer um vídeo falando sobre o Gigantomax, tá ligado? Mas eu acho que é assim que fala, né? Mas ainda não saiu muita informação sobre ele, né? Você só sabe, né? Que é mais uma das coisas que eles adicionaram aí, igual a Mega Evolução no XY. E o Z-Move no Alola, né? Agora em Galar eles adicionaram esse G-Max, né? E tudo, Dynamax, né? Mas ainda não tem muita informação, né? Como se origina isso, né? Porque tá aparecendo agora no anime, né? E tal. No jogo já tem algumas coisas, mas eu vou deixar esse vídeo pra mais tarde, beleza? Pra quando tiver mais informação no Gigantamax. Pode ser que eu faça reviews, né? Reviews dos episódios de Alola, não. De Galar, né? Perdão, de Galar. A Lula já terminou aí. Tá? Pra quem não sabe, né? Spoiler, spoiler. O Ash foi campeão, né? Finalmente. Ele ganhou aí a Liga Lola. Muito, muito top. Né? Mas vamos ver aí em Galar, né? Que eu acho que a temporada vai ser massa. Porque ele vai passar por todas as regiões, né? A gente já viu ele primeiro em Kanto, né? Ele junto com o amigo dele, né? O Gol. E tal, aí. Eles vão pra região de Galar, ver lá o negócio do Dynamax, né? A gente vê aí no último episódio o Snorlax fica gigante, né? Aí o Gol pega o Scorbunny, né? O novo inicial aí, o inicial de fogo da região de Galar. Então, ataque massa, vou ver se tu arraia já. E galera, comentem aí também a pergunta do dia. Qual dos três iniciais você escolheria, né? Dos três iniciais de Galar. Eu vou deixar a imagem aí dos três, né? Aí vocês escolhem aí, né? E vou deixar o nome também, porque eu esqueci agora, né? Eu deixei aí na legenda. Só lembro do Scorbunny, aí tem os outros dois, né? Tipo água e tipo grama, né? E além de Pokémon, né? Eu também vou trazer coisas da Marvel e da DC. Porque vocês sabem, né? Que eu curto muito tudo que tem a ver com super-herói. Eu curto, viu, galera? Por isso que eu gosto muito de Ben 10, né? Porque Ben 10, assim, Ben 10 não é tanto esse negócio de super-herói, né? É mais alienígena, né? Mais parada alienígena. Um lado de Macaca-Aranha. Spider-Man que. Mas eu curto, né? Ben 10. É um herói e tal. Opa, caminho errado. Mas negócio da Marvel, DC, eu curto, né? Porque aqui eles são super-heróis e tal, né? E eu gosto de aventura de super-herói, história com super-herói, que envolve super-herói. Inclusive, eu vou fazer vídeo, né? Sobre a crise nas Terras Infinitas, né? Que
Essa é uma série que tem nos quadrinhos, né? Mas eles estão trazendo agora nas séries, né? Nas séries que passa aí. É, tipo, a série do Flash, do Arqueiro, da Batwoman, né? Que saiu recentemente, a Supergirl e tal. Aí, tipo, todas essas séries têm um episódio dessas crises nas Terras Infinitas, do qual eu não vou falar aqui agora, né? Porque eu vou deixar para comentar num vídeo específico, né? Mas comenta aí se vocês querem, né? Mesmo o vídeo falando sobre essa crise nas Terras Infinitas, que tá muito legal, cara. É, tipo assim, eu tava acompanhando a temporada do Flash, né? Só que eu parei, mas eu ainda assisti, né? Esses três episódios aí, né? Tipo, um é na série da Supergirl, outra é na Batwoman e outra é do Flash. Tá ligado? Aí tá muito legal, galera. Essa série aí das Terras Infinitas. Crise nas Terras Infinitas e mais um combo. Vamos lá, Swamp Fire. Swamp Fire com mais um combão. Muito top. É isso aí, galera. Opa! Aí, mostramos aí a nossa fitocinese, né, galera? Legal, gostei, gostei. Engraçado que ele combina com metano, né? Eita, bicho, é muito chato. Ele não deixou fazer o combo, né? A pau, né? Esse DNA Alien, véio, filho da mãe. Isso é louco, cara. E engraçado que eu sei lá, eu não lembro não se na série eles usam esses raios de gelo, né? Mas que eu me lembro, eu não lembro deles usando. Acho que é uma coisa que eles adicionaram no jogo, né? Porque no jogo, enterrei. No jogo, aí ó, tamo também. Me vinguei, ó. Ele me congelou, congelei ele. Porque no jogo, né, eles adicionam muita coisa que não tem na série, né? Tipo, os próprios combos, né? Os combos, eu sei que os combos são coisas not canon, né? Que não tem na série. Mas como eu fiz naquele meu vídeo lá das coisas not canon que deveria aparecer na série, combo tá envolvido entre eles, né? Os combos eram pra ter. Tanto que na minha série de Destruição de Aliens eu uso. Tipo, aí muita gente fala: ah, mas como é coisa not canon, então não devia ter. Mas galera, tipo, se tá no jogo, tá num meio de comunicação que é sobre Ben 10, se é uma mídia de Ben 10, então, e o jogo foi feito pelos criadores, então eles é uma maneira de dizer que eles poderiam aprender esses movimentos, entendeu? Eles poderiam aprender esses ataques, mas eles não usam na série, mas ninguém nunca falou que eles não poderiam aprender, tá ligado? Está difícil aqui, viu? De acertar, aí acertei. Entendeu, galera? Por isso que eu uso eles como embasamento. Eita! Invadir a base secreta dos soberanos, né? Tá aí com um monte de DNA ali. Pois é, galera. Mas eles poderiam se aprender. Os produtores nunca falaram nada, né? Mas eles poderiam sim, né? Até porque tem algumas confirmações, né? Do Derek White, né? Que, por exemplo, uma ameaça aquática que eu poderia aprender a usar aqueles chicotes de energia, né? Chicotes de água, perdão. Né? Só que ele nunca usou na série, né? Ele poderia fazer várias coisas que nunca foram mostradas na série. Talvez ele possa fazer, né, aqueles combos que ele faz no jogo do Ultimate Alien Cosmic, que talvez ele possa fazer as bolhas, né? As bolhas de água e tal, né? Que ele consegue fazer lá, tipo escudo de bolha, né? Tava tentando lembrar o nome, mas eu falei foi bolha de água. De onde é que existe bolha de fogo? Né? Enfim, mas continuando, né? Talvez, né, o fogo fato ele saiba usar esses movimentos que ele usa aqui, ó, esse do subterrâneo, a Genkidama de fogo. Talvez ele saiba usar na série, ele só não usou. Eita, aqui o G precisa estar cheio de combo, viu? E tá já acabando, né? Já usei quase todos os aliens. Vamos lá, Raia Jato. Eita, esse parkourzinho. Você sabe que eu sou bom, né, em parkour? Ai, cara. Vamos com o macaquinho-aranha e dá certo. Eu acho que não vai ser tão difícil, não. Ai, meu Deus. Meu Deus. Pombo, acho melhor você cortar essa parte, ó. Ai, meu Deus. Tá muito difícil, galera. Ah, consegui. Nem foi tão difícil, né? Ah, agora vamos de friagem, né? Friagem é o único que consegue passar por aqui. Vai, vai, vai. Ai, tava quase indo, doido. Isso é louco. Vamos, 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 vamos. Ah, peguei a manha. Vamos lá, galera.
Vamos invadir isso aqui, dar uma surra no soberano e dar o fora daqui. Eu não quero ficar aqui por muito tempo, não. Cara, eu não imaginava que esse lugar fosse tão grande, cheio de DNA, cheio dessas coisinhas aí, né? Essas cápsulas de xenos, sei lá o que é isso. É muito doido. Mas terá que dar nojo, vamos desses bichos. É, sei lá, mostrando no cérebro. Gwen, I found the component in a hidden chamber under the fountain at City Hall. It looks like it's being used as a power source for a Xenocyte hatchery. Pretty good one, too. It's freezing in here. According to the plans on file, you're in an unused section of the City Hall sub-basement. I've hacked into their old security system. I'm looking at the room now. You need to shut down all of those power switches on the walls for the hatchery equipment. After you do that, you should be able to remove the component safely. Be careful. Vamos lá, galera, que a gente tem que passar um puzzle aqui muito doido, viu? Vamos ver se eu consigo. Temos que ser rápidos, né? Falar em rápido, galera. Eu vou falar. Eita, a gente tem tempo. Eita, peste. Vamos lá. A gente tem que ligar esse negócio, derrotar os Xenossos e se mandar. Sim, falando em negócio de rápido, né? Eu vou fazer um vídeo falando, né? Negócio lá do acelerado, XLR8, que é o mais rápido. Esse vídeo vai sair segunda, viu, galera? Então não percam, né? Às 9 horas da noite. Finalmente vocês vão descobrir quem é o mais rápido dos dois, né? E é oficial dessa vez, viu, galera? Bom, galera, então é isso, né? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, acione os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Então é isso, galera. Até a próxima. Falou e tchau! Não perca os próximos vídeos.